911, what's your emergency? Help! I'm being robbed! Okay, try to remain calm for me, sir. Where is the robbery taking place? The foyer! Gas station! On 5th and Van Drake! Southside! You have to hurry! They started shooting! Officers are on the way, sir. I need you to get somewhere safe, okay? And if you're able to, please tell me how many people you saw inside. I'm in the back room. I'm not sure how many. Sir? Hello, sir? No way, no. Are you there? Hello? Don't sir? Fuck with me, man. No! No, no! 911, what's your emergency? Hello, my name is Charlotte Layton. I'm at a gas station and need help right now. Ma'am, are you at the 4U gas station on 5th and Van Drake Southside? Yes! Please help. I got separated from my daughter, Crystal. They're shooting people. Okay, I need you to listen to me carefully, okay? Follow my instructions. You need to find a safe place anywhere you can hide, and I need you to stay on the line with me, okay? Officers are already on the way. Okay. Okay. Please don't hang up. Oh, God. I'm here, ma'am. I need you to stay hidden and quiet for me until officers get there. Suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in. Talk. Civilian is in need of medical attention. Talk to entry team. Roger that. Medical assistance is standing by. Vamos dar uma circulada por fora então, ver se a gente encontra alguém e vamos isolar eles tudo lá dentro. Nenhum contato no ponto de entrada 1. Vou isolar essa porta aqui. Porta isolada. Avançando pela esquerda. Indo para acesso número 2. Temos um civil aqui na frente. Acesso 2 está fechado. Vou isolar o acesso 2. Acesso número 2 isolado. I have to do this. Okay, good. Entry team to talk. Eu já segurado. Talk to entry team. Great work, entry team. Keep it up. Where's my light? Contato na direita. Não consigo visão interna. Ele tá aqui na direita, não nos ouviu. Vou lacrar essa porta. Contato, viu gente, contato. Não viu gente, não viu gente. Isolando acesso 3. Tô sendo alvejado. Eles estão dentro da pizzaria. A arena segurada, vamos entrar pelo ponto 4. Police, get down! Sem trap. Acessando. Freezer. Limpo. Vou verificar como estão por baixo. Police, hands up! Tem uma porta à esquerda. Ele está avançando em direção à porta. Ele tá armado com uma pistola. Shit, man, they're here. Quit, I quit. Entendi, ele faça a marcação. A porta de esquerda tava fechada. Safado, meu beijo. Don't try anything. Porta esquerda lacrada. Para a cabeça. Everything is stopped. Suspect in custody. Ready for trailer. Suspeito assegurado e duas pistolas. Isolando o ponto de acesso interno. Suspeito no meio do... Sem contato visual. Tá bem no meio. Bem no meio
do mercado. Tem uma civil junto. Ok, ganha ele. Tem uma civil aqui. Livro na esquerda. Eu vou isolar a porta. Não consigo isolar essa porta aqui. Deixa comigo. Porta isolada. Vai segurar a refém. Você não está em problema, não se preocupe. O que eu fiz? Refém é segurado e pronto para extração. Civilian ready for transport. Talk reporting. Segurando posição na porta da direita. Keep it up. Ok, avançando pela direita. Buscar contato visual. Tem contato visual. Tem uma porta à esquerda, ela tá aberta, não tem visual do final do corredor. Ok. Deixa eu preparar lança-granadas. Ok, vamos lá de posição. Vou abrir a porta pela direita. Vou smocar o fundo do corredor. Vai embora, tossiu, vai embora. LSPD! Refém na pizzaria, acesso principal da pizzaria. Ele rendeu na direita aqui. We got a civilian down. Informando o civil. Affirmative entry team. Smocando no final, à esquerda. Ele tá do lado interno, tá do lado interno dos caixas. Não deu? Talk. Talk reporting. Está segurado com duas pistolas. Elemento detido. Talk. Suspect secure. Cortando a sua metralhadora. E uma pistola. Evidências asseguradas. Pronto para extração. Limpo na reta. Final da pizzaria, a gente precisava isolar. Marca a posição e vou isolar a ponta esquerda. A direita. Há um civil aqui. Funcionário do local. Porta aqui, tá aberta, vou isolar. Não vou conseguir isolar, não tem mais cunha. Pera, o lado interno tá aberto aqui. Certo, não consigo fazer a marcação. Vou segurar. O senhor dá uma criança aqui à minha esquerda. Avançando nos corredores. Avançando pela direita. Pode avançar. Segurando no meio. Banheiro à esquerda limpo. Banheiro à direita limpo. Avançando pro lado interno. Civil. You're safe. Encontrei o gerente. To talk. Shit, we got a civilian down. Civilian, ready to go. Reporting. Civilian, proceed with your mission. Segurado quanto prestação. Encontrei a criança. Civilian secure. Talk to entry team. Roger, entry team. Great work. Keep going. Tô segurado. A princípio. Tudo limpo. A porta trancada, vamos ver o que tem aqui dentro. Vou prender o civis na pizzaria lá. Ok. Pobre guerreiro. Que Deus o tenha. Camelight out. Área interna limpa. Dois civis na pizzaria. Ok. This is procedure. Talk to entry team. Copy entry team notifying the receiver. Talk to entry team.